CAC la halo investigação ba caso corrupção tamba to agora se da ia comissário fom. Foi presidente do Parlamento Nacional Aniceto Guterres hakotu mandato comissário CAC Sérgio Ornai e a fulan abril liba atividade investigação e a CAC provisório parado no mosba caso corrupção. Tamane tuir diretor investigação Comissão Anticorrupção José de Araújo Verdial Hateten daudaune sira prepara det plano no analisa mapamento ba testemunha no arguido sira hodihen comissário fon CAC no neebelehahu serviço hanesan baibain. Ita iha servisu barak le dio servis legal investigasaun nenian iha kazu hamutu ku hatnu luresin sia maka gora pendenti hela iha kak no iha 2023 nene ami haruka duni relatorio sanul resin lima magba nema kami agora proses nema agora pendente ela ya kak agora mo kawin hotete iha 49 proses nebe bang delegos ministeri publik mai i maioria caso sira ne acontece fate na acontecimento nene liga ho nini objeto de crime sira nene iha outro município então tamba det comissário lá iha. Então, a atividade seria em município quase parado. Tamba comissário, maka iha poder para depois bele aprova osan ba atividade sirnia. Tamba iha itenia lei CAC número 8, ba lei criação CAC nia rasik mos até de kata ka artigo 7 parte primeiro né até te kata es parte segundo ponto a até te kata comissário maka dirige comissão e comissário maka simo delegação no ministério público no distribui ba investigador sira e comissário maka ia knarida ato controla legalidade ba ia ação sira prevenção na investigação criminal né então quando comissário lá ia serviço serne la aula do efetivo. Além de né, diretora executiva judicial System Monitoring Program, Ana Paula Marçal, husba governo foi mai atu propõe ona comissário foi um CAC, no nebele funciona atividade investigação e a CAC. Ita cara para. Existe governo foi a total agenda prioridade maka halo recrutamento ba iha comissário anticorrupção nia, mai beho procedimento sira los indicadet na beliu su proceso recrutamento na be tem que cria comissão event hanesa comissão independente ida na be que sira mak sai painel ba atu halo recrutamento nu ne los MI da det mak atu sai be hanesa kandidatura mai be beliu MI da nu ne bele fo tempo ba iha fo biban ba iha parlamento nasional atu bele hili husi entre liu ida e liu MI da ne ida na be mak dia liu atu asumi cargo ka mandato hanesan komisaro de korupsa. Decisão presidente parlamento nasional niane ho di anula decisão anterior li husi carta número ofício atu saat 50 resing hitu baratinan rihun 220 resing tolu bara quinta loron 20 fulan janeiro nebe estende mandato Sérgio Ornai ho di heng elisaun ba komisari fon mai beto ohin loron elisaun refere sidau realiza tambala ia concordância entre líder bancada Emerenciana Martins Tito Silva GMN.